Olá, maravilhosas e maravilhosos, boa noite, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal, com muito prazer e alegria. Já estamos aqui iniciando outro vídeo com vocês e para vocês, quem muito me pede rotina da noite. Hoje irei começar gravando aqui um pouquinho da nossa noite, tem umas coisinhas interessantes pra gente fazer. E é claro que eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Não se esqueça já de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações pra não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like, comenta bastante que eu amo os comentários de vocês. Compartilhe, gente, o canal pra todo mundo também. Me siga no Instagram, tá fixado aqui no link, é só clicar e vai direto, tá bom? Não se esqueça também de assistir as propagandas pra estar ajudando o nosso canal. Gente, acabei de trocar de roupa aqui. Estou indo na farmácia atrás de uns paradrapos pro meu avô, porque ele faz curativo todo dia, porque ele tem amputações de diabetes. Graças a Deus já tá quase terminando de cicatrizar. E a enfermeira vinha todo dia fazer, mas a gente teve que cortar esse gasto, porque era muita despesa por mês. Aí minha avó que tá fazendo, porque minha avó sempre fez, tá bom? E aí de vez em quando que a gente só chama ela pra dar dando uma limpada, porque cresce assim umas carnes, aí é desse jeito, tá bom? E eu tô indo lá, claro que eu vou levar vocês também, vamos comigo, me fazendo companhia, tá bom? Bora lá. Outra coisa também, vou aproveitar o embalo, vou na casa da senhora, aonde a filha dela que fez a castração da Tuti, pra poder me informar sobre, porque ela disse que era pra mim amanhã, pra ver sobre a castração dele. O Esperancinha, gente, é meu gato, mas ele mora na casa de Deusa, tá bom? Pra quem não sabe. E ela doou a castração pra ele, então eu fiquei muito feliz e muito grata. Então eu não passar lá hoje mesmo só pra me informar, pra saber sobre a castração dele, se é pra levar logo ele amanhã ou se vai ser marcado outro dia. Eu vou aproveitar o embalo, vou logo. Tem muitas inscritas também, gente, que estão comentando sobre uma mancha que tá aqui no celular. Eu não sei se é da película que foi colocado, eu não sei se o celular tá com defeito, tá bom? Mas enfim, eu vou tentar ver o que eu posso fazer. Realmente aparece às vezes, ó, uma mancha assim, e muita gente tá comentando sobre. Mas é isso, bora lá, meus amores. Ó, como vocês podem ver, já está de noite. Vamos cuidar, rápido. Bora lá. Essa aqui, gente, é a rua que eu sempre passo. Porém, estamos à noite. Ai, já tô chegando. É bem que a casa da senhora é bem pertinho da farmácia também. Rapidinho a gente chega lá. Já falei com a moça. Aí eu tô vindo aqui na farmácia pra comprar o esparadrapo pro meu avô. Vamos aqui. Ainda bem que ainda tá aberto. Deixa eu ir, gente. Aqui eu não achei. Eu tô indo em outra farmácia lá em cima, pra ver se eu acho. Tô dizendo que eu tô olhando esse rapaz correndo, eu lembro do tempo que eu fazia a corrida. Aí eu tô chegando aqui na farmácia, que ela é perto da feira. Eu espero que ela esteja aberta, que eu não sei pelo horário. Se não tiver, eu vou ter que ir lá pra avenida. Ah, tá aberta. Ainda bem, graças a Deus. Ó, pessoal, eu trouxe aqui esse esparadrapo pra Deusa fazer os curativos no pé do meu avô, tá bom? Desse aqui fininho mesmo que ela pediu, só isso que tava precisando. Esse aqui que eu trouxe. Ontem à noite eu tava catando esse feijão, deixei até aqui pra vocês olharem, ó. Tirei muito feijão velho e muita pedra também. Esse feijão tava muito velho, se não cozinhasse logo ele ia estragar todinho. Aí tá desde ontem de molho, já troquei essa água aqui acho que umas 3 vezes já, mas sempre tá sendo gases. Esses gases aqui, ó, que faz mal pro intestino demais, é sempre bom tá deixando de molho. Trouxe essa panela grandona aqui, lá da casa da minha avó, porque a minha não ia caber esse 1 quilo de feijão, porque quando a gente coloca água, né, enche bastante. Então, gente, eu vou colocar aqui esse feijão pra cozinhar agora, só que eu vou lavar primeiro e colocar outra água. Aí eu vou cozinhar logo ele tudo de uma vez e armazenar no meu congelador, tá bom? Que no meu congelador comum, eu não comprei essas partes de proteína, vai servir direitinho pra poder colocar dentro. No meu congelador não cabe quase nada, como vocês sabem. Aí aproveito, vou temperar também, vou fazer aqui um jantarzinho pra gente. Tuti tá muito bem, ó, graças a Deus, se recuperando, vocês que estão preocupada, né, meu amor? Comendo, gente, ela tá comendo mais do que ela já comia já, graças ao nosso Deus. A outra coisa, ganhei de presente da minha avó uma ata, olha que maravilha. Gente, pensa no bichinho docinho, é ótimo demais, foi daqui do sítio, um pé que minha avó plantou, tem um monte lá no quintal, muito, muito mesmo, tá bom? Outra coisa também, lavei bastante roupa hoje à tarde. Na verdade, esse vídeo eu queria gravar pra vocês durante o dia, mas eu me ocupei fazendo outras coisas, aí nem deu. Aí eu lavei esse tanto de roupa aqui, tá por aqui secando, tá bom? Deixa eu informar vocês sobre o gatinho Esperancinha. Ela disse que daqui a 3 dias
na parte da tarde é pra me levar a Esperancinha pra poder fazer a castração dele. Esperancinha já tá grandão, imagine. Depois que castrar, gente, já tô querendo ver como é que a Tuti vai ficar. Eu espero que a Tuti pegue um corpinho depois dessa castração dela maravilhosa que ela fez. Outra coisa também, gente, vou aproveitar, né, que eu falei pra vocês que eu vou colocar feijão no fogo. Vou fazer uma jantinha pra mim e pros meus avós. Vai ser uma coisa mesmo bem simples, tá bom? Mas eu vou mostrando pra vocês tudinho durante a noite. Vou gravar um pouquinho da noite, qualquer coisa eu gravo um pouco amanhã também. Enfim, vou gravando o que der. Eu vou colocar aqui o feijão, viu? Já lavei, tá bem lavadinho. Eu creio que ele não vai demorar muito a amolecer, não. E também outra coisa, eu tava pensando se eu temperava logo ele ou não, mas eu creio que não. Vou mesmo só cozinhar, vou mesmo temperar só a medida pra me jantar hoje, almoçar amanhã. E aí eu vou temperando as poções, que eu acho que é melhor assim temperar de na hora, né? Fica mais gostosinho. Isso aqui é feijão demais. Isso aqui vai dar pro mês todinho, só pra mim e pros meus avós. Nossa senhora. E a gente não come assim muito não. A gente come pouco, graças a Deus. Eu catei muito, foi pedra, gente, desse feijão. E depois que deixar assim de molho, ele fica tão bonito. Já coloquei aqui no fogo, aí vou colocar mesmo só água. Vou ter que pegar mais um pouco. Isso aqui, gente, é chá de folha de tamarindo que eu resolvi fazer de novo, tá bom? Aí eu vou aqui tampar e colocar pra pegar a pressão. Mas a gente vem ver como é que tá. Aqui eu coloquei água e um pouquinho de sal. Vou colocar aqui nossas batatas nessa água pra ela ir cozinhando. Eu decidi fazer um mexido de sardinha. Aqui em casa tem uma sardinha e na casa da minha avó tem outra. Ela até perguntou se eu não queria trazer. Aí eu falei que não ia ser preciso, mas acho que vou fazer com duas sardinhas mesmo pra ficar melhor. Vou jogar um pouquinho dessa água fora, porque tem muita. Batata cozinha rapidinho. Aí eu vou tampar aqui. Nosso feijão já pegou pressão, graças a Deus. Rapidinho ele fica pronto. Por aqui tem cheiro verde que minha avó trouxe. Aí ela trouxe também umas batatas, que aqui em casa eu só tinha duas. Aí eu vou devolver essas duas batatas pra ela. E o resto do cheiro verde também. Eu vou mesmo só usar o essencial pra temperar o nosso feijãozinho agora. O resto eu devolvo pra lá, porque eu ainda tenho aqui congelado. Aí eu vou lá na casa dela pegar outra sardinha enquanto nossa batata vai fervendo. A batata já tá pronta. Rapidinho, né, gente? Que amoleça. Aí eu vou cuidar agora e fazer nosso mexido. Eu ainda não vou abrir o feijão agora, porque eu não sei se já tá bom. Mas eu vou preparar logo o mexido. Depois que o mexido estiver pronto, eu dou uma olhadinha no feijão, porque eu não sou muito bom nessa questão de tempo com as coisas, não. Aqui eu coloquei a panela para esquentar. Eu vou logo fazer o arroz. Vou colocar aqui um pouquinho de azeite. Eu vou pegar aqui o tempero de alho caseiro que eu fiz, para tá dando uma refogada. Eu tava com saudade de comer arroz de alho. Pensa no arroz delicioso, top. Ó como o nosso temperinho tá, gente. Pensa no tempero que tá cheiroso. Vixe, eu só achei que eu coloquei pouco. Mas enfim, vai ser só isso mesmo. Eu vou esperar aqui esse alho dá uma refogada, e ele já tem sal, aí não vou nem acrescentar sal no arroz. Será que dá uma refogada para poder colocar nosso arroz parbolizado maravilhoso. Aí aqui eu coloquei um pouco de arroz, depois que o alho refogou, e coloquei também um pouquinho de açafrão. Pense no açafrãozinho bom e no colorau bom dessa loja de tempero, gente. Olha como a cor pega rápido. E olha que eu botei só uma pitadinha. Aí a água que eu vou colocar vai ser a água das batatas para poder cozinhar esse arroz, porque a gente aproveita tudo aqui e fica muito gostoso também. Só não vou colocar sal porque já tem sal no tempero. O feijão já desliguei, aí eu não coloquei sal, ainda bem, porque a água da batata também tinha sal. Eu coloquei a água da batata aqui, aí só incrementei com um pouco mais de água para poder cozinhar bem. A batata tá aqui, aí eu vou agora a gente cuidar o molho da sardinha pra gente poder fazer logo nosso mexido. Eu prefiro fazer mexido do que torta. Torta rende menos. Mexido rende mais. O nosso mexido, coloquei aqui uma cebolinha no azeite de coco babaçu. Eu não sei se em outro lugar tem. Eu sei que aqui no Maranhão tem. Gente, é muito bom o coco babaçu. Aí coloquei um pimentão que eu tinha aqui congelado pra poder ir dando uma fritadinha logo. Aí enquanto isso, eu vou quebrando logo os ovos pra poder agilizar logo esse processo do nosso mexido. Bom, meus amores, aqui já deu uma refogada, até desliguei o fogo enquanto eu tava quebrando os ovos. Esses ovos aqui são de galinha caipira, eu botei 2, 4, 6, 7 ovos, porque eles são pequenininhos. Aqui tá o arroz refogando, já tá na segunda água, eu sempre gosto de cozinhar com duas águas. Aqui tá a sardinha, de um molho de tomate, eu vou colocar mesmo só uma, só mesmo pra dar o gosto. Aqui vem duas ou três sardinhas, eu vou colocar aqui e começa a dar uma refogada aqui e dar uma temperadinha também. Tirei também o espinhaço da sardinha, eu sempre tiro e tiro as escamas também. Coloquei um pouquinho de salsa, cebola e alho desidratado
Coloquei também cebola desidratada e um pouquinho de colorau. Aí eu vou estar dando aqui uma mexida e uma esfarelada também nessa sardinha, só para dar uma quebradinha, para não ficar os pedação muito grandão. Deixa eu trocar aqui de mão, que eu não sou canhoto, eu sou destro. Olha como tá lindo, bem temperadinho. Aí o que eu queria fazer depois, que isso aqui dá uma refogada, eu venho com as nossas batatas e misturo aqui, ó. O ovo eu já bati. Bati não, só mexi mesmo com fouet pra ficar como se fosse mexido mesmo. Mas o cheiro tá maravilhoso. Gente, se vocês nunca usaram o coco babaçu, se tiver na feira, comprem. Vocês irão gostar muito mesmo. E aqui, vou logo colocar a batata. Eu tô achando aqui essa panela muito pequena. Pior aqui tá mesmo. Mas acho que vai dar certo. Que o ovo ele não vai inchar tanto assim também. Ó. A batata tá bem cozidinha. E o cheiro tá maravilhoso. Se vocês pudessem sentir o cheiro, vocês iriam saber o tanto que isso aqui tá cheiroso. Muito bom mesmo. A pressão do feijão também eu deixei sair sozinha, tá bom? Agora eu vou colocar aqui, ó, o nosso ovo. Vou colocar só mais um pouquinho de óleo. Ó, só para o ovo mesmo conseguir fritar. E agora eu venho com os ovos. Deixa eu colocar aqui. Ó, aí os ovos eu vou colocar assim, gente, e não vou mexer nele agora. Tá aqui complicado filmar só com uma mão, mas vocês estão entendendo, né? Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou tampar agora aqui essa panela. Tá em fogo baixo, pra esse ovo poder cozinhar. Aí depois que ele der uma cozinhada aí que eu venho mexendo, pra poder o mexido ficar top. O arroz tá quase pronto, vamos dar uma olhadinha agora no nosso feijão. Gente, eu coloquei o feijão pra pegar mais pressão, tá bom? Ó, agora como o ovo deu uma boa cozida, agora que eu vou estar mexendo aqui nosso mexido de sardinha. E isso aqui vai ficar top demais, tá quase pronto. Eu tive que trocar de panela. Minha avó, depois que veio me dizer que aquela panela é ruim de cozinhar, acredita. E eu lutando faz era pra esse feijão cozinhar, porque eu deixei desde ontem de molho e achando que ia ficar logo pronto. O arroz já tá pronto, o mexido já tá pronto. Aproveitei também, ó, cortei aqui um pouquinho de cheiro verde pra poder colocar tanto no feijão quanto no mexido. Já tem cebola aqui pro feijão também e minha atinha que vai ser minha sobremesa. Vou tomar logo também um pouquinho de café. Passei café hoje, agora que eu me lembrei, tinha até esquecido. Juro pra vocês. Já aqui eu vou logo fazer o tempero do nosso feijão. O feijão amoleceu, graças a Deus. Se eu soubesse, eu já tinha feito na minha panela de pressão. Coloquei aqui cebola, o nosso temperinho de alho e pimentão congelado. Aí vou deixar aqui refogando, só mesmo pra depois colocar aqui o nosso feijão. Gente, o que seria um jantar tá sendo um café da manhã, porque já é mais de 10 horas da noite. Juro pra vocês. Eita, mas o cheirinho tá maravilhoso. Enfim, já nosso feijão tá pronto também pra gente jantar. Para acrescentar nosso temperinho, coloquei um pouquinho de colorau, um pouquinho de tempero para feijão, um pouco de sal, depois eu ajusto se precisar e uma folha de louro. Agora o caldo que sobrou da panela maior, vou colocar aqui para poder dar uma engrossadinha top e deixar cozinhando aqui um pouquinho para o sal pegar. Vai ficar maravilhoso o nosso jantar. Né, Tutinha tá aqui só balançando o rabinho, né, meu amor? Em princesa, daqui a uns 2 dias, gente, eu tiro o macacãozinho dela, tá bom? Né, neném? Fofa. Parece que ela tá começando a crescer, engordar. Eita, Tuti, eu quero ver como é que tu vai ficar grandona, meu amor. Quero ver como é que tu vai ficar, papai. Dá um beijo pra tua inscrita, dá, neném. Diz que tu tá bem, neném. Hein, fofa. Jantarzinho já está mais que pronto. Feijãozinho com caldo grosso, folha de louro. Nosso arroz de açafrão e alho. E eu vou mostrar pra vocês o nosso mexido como tá, ó. Tirei um pouquinho, gente, porque eu fui levar pra minha avó jantar. Minha avó, ela não gosta muito de feijão à noite, tá bom? Aí agora eu vou finalizar com o cheiro verde e o coentro que eu tenho aqui, tá bom? Gente, imagina esse feijãozinho top. Eu botei um pouco mais de água, mas o caldinho tá grosso, porque minha avó quer um pouco de caldo. E meu avô, ele não gosta muito de caldo. Vou finalizar também aqui, ó. E o arrozinho também. E é isso, gente. Nosso jantarzinho demorou, mas saiu, viu? Jantar. Querem. Top demais. Amei, gente. Eita, agora eu vou jantar que eu tô com fome demais. E levar pro meu avô também pra ele jantar.
Esse aqui é o pratinho do meu avô, um pouquinho de arroz, um pouquinho de mexido e o feijão. Meu avô, ele não come muito, tô achando até que talvez ele estrague isso aqui, mas eu falei pra ele não estragar a comida. Gente, eu não suporto quem estraga a comida. Quem já passou muita dificuldade na vida sabe como é que é. E a Tuti, ela fica miando, gente, porque ela quer sair. Esses tempos todinho, né, que ela fez cirurgia, ela tá dentro de casa. Deixa eu levar o jantar do meu avô, ó. Chega a fumacinha, tá saindo. Jantar, querem. Vou levar pra ele, vou levar o caldinho do feijão pra minha avó. E vou botar meu jantar também. Deixa eu logo botar aqui o caldinho dela. O meu pratinho, ó, como ficou bonitinho, gente. O arroz no meio, feijãozinho pelas bordas, mexidinho. Aqui tá o caldo da minha avó. Ah, esqueci de colocar a colher. Que ela já jantou. Aí esse aqui é um outro cheiro verde que sobrou. Vou colocar no congelador junto com o meu pimentão. E é isso, gente. Aí eu vou lá pra casa da minha avó jantar por lá. Esse aqui que vai ser minha sobremesa, como eu falei pra vocês. Bora jantar lá. Tô por aqui jantando com eles. Meu avô tá por ali jantando dele. Iaguinho já jantou. Deusa tá no caldinho, né, Deusa? E aí, tá bom ou não? Gente, minha comida é insossinha, juro pra vocês. Mas porque eu que gosto assim, tá bom? Quando eu não peso muito no sal, eu deixo um pouco mais insossa, mas tá ótima. Eu vou ficar por aqui com... Só pra remar pra saúde. É mesmo, comer muito sal não dá certo, não. E eu olhar pro teu inimigo do corpo da pessoa. É verdade. E é isso, gente. Vamos ficar por aqui jantando, né, Deusa? Bora jantar. Vim apresentar pra vocês o canal da Amanda, mãe de 5 filhos. Você que é uma rotina de mãe, dona de casa, irá se identificar bastante com esse conteúdo incrível, tá bom? Lá ela conta um pouquinho da história dela, sobre como ela teve 5 filhos, a criação de cada um, como é conviver também, né, com as crianças. A casa dela, gente, tá em reforma, tem diário de obra lá direto, tem muitas coisas incríveis que vocês irão poder tá vendo, vocês que amam vídeos de reforma. Recentemente ela colocou o telhado da casa dela, ainda tá sendo um reboco ainda. Colocaram as telinhas Brasilite. É um canal muito incrível que eu tenho certeza que vocês irão gostar, tá bom? Vídeos de compra do mês. Os cachorros dela, gente, são a coisa mais linda desse mundo. Tem um que parece um lobo. Pensa num cachorro bonito. E o outro é bem gordinho. É porque eu não sei o nome das raças, mas vocês irão gostar bastante. Vocês que gostam de pet, tá bom? Tem compra do mês, vídeo de faxina, limpeza, organização, muitas receitinhas que a gente ama também. Ela conta um pouquinho de tudo sobre o canal dela. O canal dela é muito incentivador, uma pessoa super humilde e incrível também. O canal dela tá fixado aqui nos comentários, tá no link da descrição. Conto muito com o apoio, com a presença de vocês. É muito importante, vocês sabem disso. Tá fixado no primeiro comentário, é só clicar que vai direto. Enche lá nos comentários, gente, que foi pelo canal Casinha do André. Eu tenho certeza que vocês irão gostar bastante do canal dela, tá bom? E eu irei ficar muito feliz também com a presença de cada uma de vocês por lá. Lembrando, gente, que eu estou com vagas disponíveis em vídeo na comunidade também. É só me chamar no Instagram, também está fixado nos comentários para garantir sua vaga, viu? São poucas vagas e é limitada também. Muito obrigado a todas as inscritas que estão nos ajudando aqui no nosso canal. É muito importante para a gente estar trazendo outros conteúdos aí. Estou aí pensando em trazer muitos conteúdos novos e as divulgações ajudam bastante, tá bom? Muito obrigado, conto muito com vocês irem lá no canal da Amanda, mãe de 5 filhos. Vão lá, gente, que vocês irão gostar bastante. Por isso aqui eu separei o nosso feijão, coloquei nessas duas vasilhas aqui que deu. Essa outra aqui é caldo, pra fazer uma sopa, então pra fazer qualquer outro tipo de coisa, tá bom? Vou mesmo só terminar de esperar de esfriar pra eu poder colocar no congelador. Ainda sobrou feijão que eu cozinhei hoje à noite, aí vai dar pra almoçar amanhã, dá pra jantar, ainda dá talvez nada até pra comer amanhã. Ainda também, né? Se meus avós quiserem também, tá bom? Aí eu vou aqui deixar esfriar pra depois eu guardar, tudo direitinho. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy. Please go easy on me, baby. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. Thank you.
Gente, olha aqui, ó. Até as bananeiras daqui do sítio, tudo da casa da minha tia caíram. Meu Deus, olha como tá aqui pelo chão. Isso porque o marido da minha tia, ele já começou a remover algumas, ó. Como vocês podem ver, ele tá cortando aqui em São Luís ontem. Gente, foi uma chuva sem fim. Ventania também, que eu fiquei, foi impressionado. Caiu um monte de árvore, teve um monte de acidente, foi show cancelado. Ó como tá o tempo. Tá fechado, gente, eu fiquei com tanto medo, né? Porque pensei que lá em casa o teto ia voar, juro pra vocês. Ixi, até o mamãozeiro caiu, meu Deus. Por cima da casa de deusa. Gente, ai meu Deus, tô embaixo dessa jussareira, tomara que ela não caia por cima de mim. Aí eu tava olhando lá pela frente também, pessoal, que caiu também uns pés que eu tinha plantado. Aí eu vou daqui a pouco dar uma verificada pra ver se não caiu outras árvores por aqui pelo sítio também. Olha a bananeira lá também, ó. Caiu por cima da casa dele, vixe. Menino do céu, que horror, gente, coisa que a gente vê só em filme, né? A gente tá vendo por aqui também. Imagina o trabalho que vai dar pra remover esse tanto de bananeira aqui caída. É muita bananeira caída, senhor. E a chuva não tá com cara que vai parar agora, não. Bora ali do outro lado ver. Ixi, caiu outra árvore ali também. Bora lá dar uma olhadinha. Meu Deus, da onde saiu esse cachorro? Cachorro, da onde tu és? Ai, não se aproxima de mim. Quem é cachorro? Sai de mim. Gente, até medo dele me morder. Não sei nem de onde foi que ele saiu. Gente, olha, o pé de jardineira caiu também. Aí eu tava dando uma olhada pra ali, que algumas árvores pra ali tinham caído também. Bora vir pra cá. O marido da minha tia, ó, o pé de algodão também entortou. Gente, as árvores que não caíram entortaram. Deixa os pintinhos pra ali onde não estão tudinho. Essas madeiras ali parecem madeira de fazer lenha. Tem que ter cuidado um pouco assim de andar pra cá, porque eu tenho medo, sabe? Tem uma ortiga de rato aqui, que uma vez eu peguei uma alergia, quase eu morri. Ele tá jogando as bananeiras pra cá, ó. Gente, aquela parte ali do sítio também era daqui, tá? Aí foi vendido. Ó, as bananeiras pra ali caiu também. Gente, isso aqui é uma parte que eu quase não venho, porque... Ai, que susto, cachorro! É porque tem a cachorra da minha prima, que ela é daqui, ela é braba, entendeu? Aí por isso que eu não gosto de vir muito pra cá. Mas eu brincava muito pra cá na infância. Essa aqui é uma outra parte do sítio que eu praticamente não mostro pra vocês, que é a casa dos meus primos, que moram pra cá. Mas as bananeiras tão lindas. Ainda bem que essas aqui não caíram. E o cachorrinho acompanhando, que eu não sei de onde é ele. E cachorro, de onde tu é? Me conta. Fofo. Aí, gente, embora voltando. Ai, que susto, cachorro. Gente, mas esse verdinho aqui é lindo, né? Isso era bom se o sítio fosse mais cuidado, né? Mas agora só uma pessoa pra estar limpando, aí é difícil. Não tem quem dê conta que o sítio é muito grande. Muito, muito grande mesmo. Bora voltando pra casa. Ó, por aqui pela frente também o pé de romã, ele entortou. Aí aquela outra árvore ali que eu tinha plantado, aquelas flores brancas, elas caíram também, ó. Aí aqui o pé de goiaba também entortou, o pé de embaúba, que é aquele que eu tenho que cortar, esse aqui, ó. Caiu também um pedaço. E por aqui pelo sítio foi essas coisas que aconteceram. Esse outro aqui, ó, também deu uma caidinha. Aí não sei se outros lugares também, né, por aqui pelo sítio, caiu outras também. Senhor do céu. Aí eu tô acabando de falar aqui com as inscritas no Instagram. Aproveita que não me segue lá, gente. Vão me seguir no Instagram, que lá eu tô postando tudo em tempo real. As inscritas estão dizendo que pela cidade delas também tá uma ventania grande, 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 grande. Caiu também um monte de árvore, um monte de coisa. Olha quem está aparecendo aqui, nossa filha. Gente, ela quase não vem mais pra cá, pra casa de deusa. Ela fica mais em casa depois que ela foi castrada. Né, princesa? Eu acho que ela ouviu minha voz, ela veio aqui me ver. Fofa. Bom dia, meus amiguinhos. Gente, os galos e as galinhas que estão gritando piano. Gritando não, galo não grita, ele canta. bom dia, sítio lindo. Deus já colocou ração ali, ó, que eu escutei de lá de casa. Ela me chamou para tomar café. Mas eu já trouxe o nosso café pra gente tomar, gente. Olha, café com leite, pãozinho com queijo e requeijão. Ô, pãozinho somente com requeijão, não tem nada de queijo. Bom dia, bom dia, bom dia, sítio. Olha como Deus já tá cuidando das galinhas dela, tirando os ovos
podre das galinhas e pegando os outros. Olha, gente, como tá linda essa planta. Com as gotas de água, tem uma galinha pra cá com pintinho. Ah, saiu outra galinha com pintinho, gente. Depois eu mostro pra vocês, tá bom? Mas que coisas lindas que estão, meu Deus. As plantas de Deus. Já começou a chover, ó. Que lindas. Bom dia, querida. Olha essa princesa, gente, que eu queria mostrar pra vocês. Linda demais. Muito... Olha só, tá fofurinha aqui embaixo. Meu Deus, que coisinha fofa. Gente, essas plantas de Deus estão ficando tão lindinhas. Mas só que tem umas que não pode pegar chuva, tá bom? Olha, coisa linda. Tô por aqui, já é outro dia. Ontem eu fui dormir assim, ontem não, hoje, né? Fui dormir às 5 horas da manhã, finalizando aqui uns trabalhos, uns vídeos, editando também, vendo pro YouTube, respondendo os comentários tanto aqui quanto lá no Instagram. Quem não me segue no Instagram, vai pra lá, porque, gente, eu posto muita coisa antecipada por lá. Já separei aqui o pincel, que eu vou pintar o cabelo da minha avó agora. Os outros vídeos não deu pra me pintar, né? Aí eu vou estar pintando já já, só a raizinha que tá precisando. Dar uma lavada, uma hidratada se precisar também. E aí, gente, também não tô muito bem porque eu tô tomando esse remédio aqui, ó. Anitta, é remédio pra verme. E aí dá uns efeitos colaterais, assim, bastante dor abdominal. Diarreia também dá, só que eu não tô sentindo, graças a Deus. Mas tô sentindo, assim, muito desconforto, muita dor na barriga. Por isso que eu tô assim, mais ou menos, tá bom? Ignorem. E é isso, bora lá pro sítio. Que agora eu irei pintar o cabelo de Deus. Eu vou mostrar pra vocês de novo como tá. A raiz tá muito, muito branca. Bora lá comigo. Já cheguei por aqui. Já estamos com a tinta por aqui. Ó, dessa vez eu comprei... Cadê o nome da tinta, meu Deus, que eu nem sei. Preto azulado. Top demais. Aí aqui Deus já passou o creme no cabelo dela. A gente vai colocar no pote de manteiga, gente. Não tá sujo, não. É porque tá amarelado. A gente não achou o potinho que a gente usa pra poder pentear o cabelo, viu? Deus já tava pintando o cabelo dela. E como eu tinha mostrado pra vocês, olha o tamanho da raiz. Imensa. Que o cabelo dela cresce rápido e fica muito branco. Cresceu muito ligeiro. Aí ela já melou a testa dela todinha de creme. É porque já acho. Não, mas sai toda vez. Mas é porque, gente, eu não sei pintar direito, entendeu? Mas fica bem bonitinho, viu? Aí isso aqui é o antes. Aí vamos logo finalizar pra você, mostrar pra vocês depois, porque tá chegando o finalzinho de tarde. A gente quer terminar logo, tá bom? E também a muriçoca já começou a chegar pra poder sugar nosso sangue. Senhor do céu. E é isso, bora lá. Começar a pintar o cabelo dela rapidinho. Thank you.
Ó, gente, rapidinho. Já passei a tinta aqui. Será que eu tô, meu Deus? Será que tá um pouco borrada, não vou mentir. Gente, eu vim passando a sobrancelha dela, viu? Pra poder dar uma escurecida. Mas depois sai, fica bonitinha. Só assim, fica mesmo melecado, ó. Mas tá bem pintadinho, viu? Já retoquei. E aí, daqui a pouco eu mostro pra vocês o resultado final. Vou mostrar pra vocês como é que eu tô também. Ó, gente, como é que eu tô também. Passei um pouco de tinta na minha cabeça, né, em cima, porque... fica bacana a tinta, passei também no meu cavanhaque pra poder dar uma escurecida, depois eu vou lavar. Minha mão também tá toda suja, gente, tá todo manchado, ó. E aí daqui a pouco eu mostro pra vocês o resultado, depois que eu lavar o cabelo de Deusa, como foi que ficou, viu, ó. Mas vai ficar bacana, fica muito bacana mesmo, fica bem pretinho. Meu avô tá por aqui também, estamos por aqui no final de tarde no sítio, as galinhas já estão até dormindo. Ó, nossas amigas aí já estão se deitando pra dormir, graças a Deus, porque já tá chegando o finalzinho de tarde. Ó a lua como tá também. E aí mais tarde eu mostro pra vocês o resultado, tá bom? Pois é, meus amores, deixa eu falar um negócio pra vocês. Vocês acreditam que aqui já tá 2 dias sem água? Teve um cano que estourou não sei por onde. Tá 2 dias sem água, gente, tá muito ruim, minha água já tá faltando. Aí tava até falando que talvez hoje poderia voltar, mas até agora não voltou. Esses pauzinhos aqui é o meu incenso que eu coloco. Quando chega essa hora de final de tarde aqui no sítio, é tanta muriçoca que, gente, falta carregar, gente. Aí tive que... tenho que sempre estar colocando os paletinhos, porque sem paletinho não tem que aguente ficar de jeito nenhum. Ai, deixa eu ir pra cá pegar um ventinho, que hoje o dia foi quente, não foi brincadeira. Eu tava assim, até achando que eu tava passando mal, só de calor, mas não era seu não, todo mundo tava assim. Ixi, tá manchando meu pescoço. Ah, gente, outra coisa também, tem muita gente que fala sobre uma mancha que às vezes aparece, ó, como tá aparecendo aqui, ó, no celular. Eu não sei se é a película protetora do celular ou se é o celular que tá com problema. Mas eu creio que deve ser a película, não sei. Tem muitas inscritas que me falam que aparece uma mancha verde. Só que essa mancha verde eu não vejo. Eu vejo mais assim um pouco, tipo assim, como se fosse meio embaçado no cantinho, ó, como tá aparecendo aqui. E aí por aqui já chegou o finalzinho de tarde. Eu quero mostrar pra vocês do final de tarde o céu como tá lindo demais. Maravilhoso também, gente. Eu queria concluir a limpeza no... armário da casa da minha avó, mas só que eu não tô me sentindo muito bem, não tô de jeito nenhum, porque esse remédio tá dando muito efeito colateral, tô sentindo muita dor. Eu tô assim, mas não tá nem parecendo, né? Mas por dentro, gente, eu tô sentindo muita, muita, muita dor mesmo, tá bom? Olha como tá lindo. Perfeito esse pôr do sol. Ai, gente, eu sempre gosto de estar assim agradecendo a Deus quando chega nessa horinha assim de manhã também. Ah, é tão bom conversar com Deus, tirar um tempinho pra conversar com Deus, agradecer pelo dia. Independente de qualquer coisa ou não, só o dom da gente já estar vivo já é uma maneira, né, de agradecer, tá bom? A gente não deve só agradecer quando acontece coisas boas, não. A gente tem que agradecer todos os dias mesmo. Muitas coisas só acontecem, gente, no tempo certo e no tempo de Deus. Às vezes a gente fica com ansiedade e acha que Deus esqueceu a gente, mas não é não. Tudo ele faz de uma maneira sempre melhor do que a gente imagina. Toda vez que ele faz, é perfeito demais. E é bem melhor também, como a gente quer, tá bom? Eita, e por aqui estamos assim, tá bom? Aí por aqui tá um desses litros de Danone. Não desperdiçar, né? Que sempre fica um pouco. Botei aqui de cabeça pra baixo, pra ver se vai conseguir sair alguma coisa. Ó, gente, tá de muriçoca. Uhum. Ave Maria, deixa eu matar ela bem aqui. Aí eu tô dizendo que eu vou usar esse litro aqui, ó, como se fosse uma jarra de água também, porque eu só tenho 4 litros, e às vezes eu faço um suco de vez em quando. Já usei esse aqui também pra colocar água, porque ele é bonitinho, ó. Da marca Dona Betânia. Nossas flores lindas. Deixa aqui caindo, pra ver se ainda consigo resgatar algum pouquinho de dentro. Aí, ó, por ali tem louça pra lavar, porque não tem água. Esse ali é os paninhos que eu deixo ali pra tá usando. Aí só tem água no balde mesmo, mas é muito ruim pra tá carregando, tô sentindo muita dor abdominal. Aí não vou estar carregando o balde não, vou esperar ver se a água chega mesmo. Olha aí, ó, isso aí foi o resultado do cabelo de Deusa. Amanhã durante o dia eu mostro pra vocês direitinho, fica assim, ó. Mas amanhã sai tudo direitinho, a sobrancelha também ficou bem pintadinha. Ela tá aqui terminando de se banhar, viu? Aí ela já tá mostrando logo, ela pediu pra mostrar logo pra vocês, tá bom? E aí ficou desse jeito, mas amanhã nos próximos vídeos eu mostro tudo pra vocês direitinho. Mas ficou mil vezes melhor, deu uma rejuvenescida top. Olha como tá aqui, ó, parte de baixo do comprimento. Eu vou cortar metade, tirar metade. Ela vai cortar, porque aqui a raiz, ó, já tá cacheando toda aqui, ó. Porque ela tinha que botox. E aí a raiz tá crescendo bastante, mas ficou bem pintadinho, viu? Ó, ficou top. E é isso aí. Agora deixa eu ir lá pra casa, gente, que eu vou botar meu celular pra carregar também, viu? Voltamos por aqui, ó. Ainda deu um dedinho de Danone. Imagina se eu tivesse estragado isso aqui tudo, tá vendo?
Ó, gente, ó. Dá um golinho ainda. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o resultado como foi que ficou, gente. A minha pintura. E o resultado da pintura ficou assim, ó. Ficou bem fortinho. Gostei, ó. Ficou diferente também em cima. Gostei do resultado. Tô olhando aqui junto com vocês também. Meus amores, estou por aqui, gente. Eu fiz uma que eu chamo de sopa improvisada, mas é somente macarrão de miojo com feijão. Aí eu retemperei ela com os temperinhos que eu tenho. Aí eu não coloquei o temperinho do miojo pra eu poder estar jantando e estar tomando remédio, né? Que eu vou ter que tomar 3 dias, ó. O remédio ali de verme. Ai, gente, mas eu tô sentindo tanta dor que você não imagina, mas é assim mesmo. A gente passa muito mal tomando esse remédio, Senhor do céu. Ai, eu tô por aqui. Olha a lua, gente, como tá linda, ó. Linda demais. Eu tô por aqui assistindo um pouquinho de jornal também. E aí tô por aqui mais de repouso. E até editar uns vídeos agora, mas nem vou. Tô sentindo muita dor e desconforto também. Nossa senhora. Mas tá bem gostosinha. Coloquei limão também, um pouquinho de azeite e sal. Tá muito gostosa. E é isso, deixa eu jantar. Não vou nem oferecer pra vocês, porque tá assim meio estranhinho. Mas tá gostoso. Querem. Ó, que delícia. Com esse barulhinho de chuva maravilhoso que tá caindo, estou aqui passando somente para encerrar o vídeo. Agradecer também pela presença. Que Deus abençoe cada um de vocês. Um beijo no coração. Vou deixar uns vídeos no final. Não deixe de assistir. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!